Como é que ajeitando a moto dele. Manutenção. Olha, onde? Trabalha na prefeitura. Vamos dizer. Manutenção. Tem um braço grande lá. Tem um braço grande lá. Aí tá lição. Galerinha aqui ajeitando aqui. Essas pocas aqui não dá não. Ah, rapaz, é doce lá, ué. Olha. Tá onde? Lá, aquela lá que tá saindo. Esse aqui. É. Aqui é onde? Aí. Eu não. É onde? É 11, né? Tem não. Pode dar onde? Ai, ai. É 11, tudo é 11. Não, para pouco que tá certinho não, velho. A parada de eu, rapaz. Pode ir, mas... Ei, rapaz. Daí, rapaz, se a poca tá entrando por dentro, aí. É a 10, É né? 11, não é 10 não, a poca é 11. Tô rachando lá no Dedé. Não, eu vou achar mais. Vai lá no Dedé. Eu vou achar ali. Tem não. Sim. Pois é, galera, fazendo manutenção aqui na moto com a nossa sensação. E moto problemática. Tá lá não. Ô, Bragantino, Ei, Vascaíno, é hoje? Você joga? eu Vasco joga hoje. Vai ser eliminado dentro de casa? Eu não. Não, mas CRB, né? É. Tem até longe. Eu trouxe um pouquinho assim. É barato, pra R$2 de condição. É. É a 11, é? Vou lá comprar. Não leva não, né? Só as porras. Hã? Ah, bebê. É, galera, vou comprar mais coisa. Vamos botar demais. Os focos aqui deu errado.